fala meus amigos de volta aqui é, surgindo muitas perguntas aí o pessoal tem perguntado aí a respeito do paz NB do que que é paz NB do que que, que que são as obras onde eu encontro as obras como estudar as obras então eu acho que é sempre importante a gente resgatar essas informações eu tenho alguns vídeos antigos que falam sobre isso aqui no canal mas eu acho que é sempre bom a gente retomar a discussão principalmente para quem está entrando no país é, Surgem muitas dúvidas e o pessoal muitas vezes não consegue essas informações e eu acho que é importante a gente trazer isso aqui. Quem sugeriu aqui, por exemplo, foi o Luiz, ele trouxe lá, encaminhou lá no meu site pazunb.com, ele encaminhou lá o pedido para que eu esclarecesse melhor. E para quem é do Distrito Federal, para quem tem uma escola que fala bastante sobre isso. Talvez é, já tenha uma noção de mais ou menos como funciona. Mas essa não é a realidade de todo mundo. E principalmente, por exemplo, quem não é do Distrito Federal, o pessoal tem dificuldade em entender qual é a lógica é, dessas obras, para que, que serve, como funciona. tá? Então a primeira coisa, aqui nesse vídeo, a ideia é esclarecer isso para você aqui de uma vez por todas. Então, assim, para você que quer ingressar na Universidade de Brasília, universidade pública, né, universidade federal, aqui você tem o vestibular, você tem o passo NB e você tem o Enem. O Páscoa NB, que é o que a gente está falando aqui, é uma prova que você faz no primeiro ano, no segundo e no terceiro para compor esse programa de avaliação seriada. É um programa que você é, faz nota, faz provas parcialmente para ter uma nota final. Então você vai evoluindo ao longo do ensino médio e, ao final você tem aí uma nota ali para poder pleitear uma vaga num curso. Só que essa prova essa prova ela é composta pelas matérias escolares, e aí o Enem é nesse estilo, qualquer vestibular é nesse estilo, mas ela tem um diferencial que ela tem uma lista de obras, e é isso que muita gente acaba ficando perdido sem saber o que, que é, como funciona. Então, essa lista de obras é que muitas vezes vocês ficam com dificuldade de encontrar, de entender a lógica, e é mais ou menos nesse sentido que eu quero aqui é, esclarecer para vocês, tá bom? Então, seja no primeiro ano, segundo ano ou terceiro ano, você vai receber uma listagem de obras. Na verdade, você não vai receber, você que vai ter que procurar, né? Você tem uma listagem de obras que você tem que estudar, tá? E ao contrário do que muita gente diz por aí, alguns sites dizem por aí, é, a minha visão é que a importância das obras, para mim, supera em 50% a importância das, uh, das matérias escolares ou seja, para mim as obras são muito mais importantes do que as matérias escolares. Eu não estou dizendo que uma coisa exclui a outra. Eu estou dizendo que em termos de grau de importância para mim as obras teriam uma certa importância, uma importância maior, um pouco maior do que as matérias escolares. Eu não estou menosprezando as matérias escolares. Eu estou dizendo que a partir das obras você consegue enxergar melhor quais tópicos das matérias escolares você vai estudar para sua prova do que do contrário, tá? Então é nesse sentido. Então por isso que eu estou te falando que, para mim, a primeira coisa que você tem que começar a estudar quando você vai fazer a prova do PAS, seja primeiro, segundo ou terceiro ano, é as obras. Você tem que estudar todas elas, elas têm que estar em dia. E dali você vai enxergar quais assuntos das matérias escolares você vai dar ênfase. Porque você já vai estar estudando todos os assuntos das matérias escolares lá na sua escola. Você vai ter o ano letivo do primeiro ano lá, você vai estudar todas as matérias lá, tudo que está programado para primeiro ano de matemática, de física, de química e por aí vai. Então, assim, isso aí já sai automático, você já vai estar, tá, de certa forma, estudando de maneira automática. Lógico que vai ser necessário você fazer algumas revisões depois, mas você já vai estar tá estudando isso indiretamente. Agora, as obras, se você não partir para estudar sozinho, muitas vezes você não vai ter o contato com essas obras na sua escola, tá? Não é obrigação da sua escola trabalhar as obras com você, certo? Então a primeira coisa é isso. A prova ela é composta por essas obras e essas obras são cobradas lá para você na prova e para mim tem muito mais importância é, e relevância do que as matérias escolares no sentido que eu falei para vocês, tá? Aí é, essas obras elas são distribuídas normalmente em cinco categorias, tá? Essas cinco categorias Contemplam obras de artes visuais, tá? Você vai ter cênicas ou teatro, certo? Você vai ter músicas, tá? Uma lista lá com algumas músicas e uma lista de filmes ou documentários para você assistir, ou vídeos, clipes, musicais. E você vai ter uma parte lá que são obras de texto. Essas obras de texto incluem tanto literária quanto não literária. Então, sempre vai ter lá um artigo científico, pelo menos, para você estudar. Mas muitas vezes vai ter três artigos científicos lá da revista FAPESP, que é o que mais tem, mas às vezes pode ter de outro também. E ali nos textos vai ter os clássicos literários daquele período ali, é, da, daquela série. Então vai ter lá a literatura, as obras de literatura, poema, vai ter ali um livro, um conto, vai ter coisas nesse sentido, além de artigos científicos ali para poder também vocês é, terem acesso a outros documentos, ok? Então normalmente são cinco categorias. Você tem a categoria dos quadros, pinturas ali, esculturas. Você vai ter a segunda categoria, que é são peças de teatro que você vai estudar sobre elas, estudar sobre teatro e tal. Você vai ter a terceira categoria, que são as músicas. Você vai ter a quarta categoria, que são os filmes, documentários, e você vai ter a quinta categoria, que aqui são os textos que muitas vezes eles é, subdividem aqui em avulsos, eles colocam uma categoria dos artigos ali, junta tudo e põe como avulso. O texto da Constituição também costuma cair aqui, tá? Então, é mais ou menos isso, né, as obras. Então, é esse conjunto, é a lista com esse conjunto de material que você deve estudar, porque isso cai na sua prova. Eles vão cobrar que você analise isso lá na prova. Ah, eles vão colocar, às vezes, um quadro, uma pintura, para você... É, expressar a percepção lá do autor né, do, do artista qual é o contexto, qual é a mensagem, o porquê daquelas cores Então é, é isso é a leitura que você vai ter que fazer tá Essa é a análise que você vai ter que fazer por isso é importante você é, estudar as obras seja de maneira individual sozinho mesmo ou adquirindo um curso de análise de obras para que aí alguém te ensine o que enxergar em cada obra dessa tá? No meu caso, vocês sabem, eu tenho um curso aqui de análise de obras para o pais 1, 2 e 3. Tá? O link, inclusive, está aqui na descrição do vídeo, que lá eu mostro para vocês o que vocês mais ou menos têm que ter, o mínimo que você precisa ter de noção de cada obra e possibilidades de cobrança na prova dessas obras, ok? E questões, mapas mentais, coisas nesse sentido, certo? Então, é mais ou menos nesse sentido. As obras correspondem a esse conjunto de documentos, de texto, de filme, de música que cai na sua prova. É muito comum nos vestibulares das maiores universidades brasileiras, você tem uma lista mesmo de coisas para estudar, tá? Eles daqui não vão te dar uma lista das matérias escolares e os conteúdos dessas matérias para você estudar. Isso não existe, tá? Ela te dá uma lista de obras para você estudar, mas não te dá uma lista de conteúdos escolares. Isso você vai ter que descobrir é, fazendo as provas anteriores e nem é 100% assim, as, é, tem alguns conteúdos que, lógico, sempre estão lá, mas, vez ou outro, um conteúdo sai, o outro entra, e por aí vai. Então, o que é certo é as obras. As obras aqui nós temos, é, isso é certeza na sua prova, ok? E aí, pessoal, é como estudá-las? Né? Só para a gente ampliar um pouco a percepção do que seriam essas obras, como estudá-las mais ou menos do que se trata, né? Então, para aprofundar um pouco mais ou menos do que se trata. Eu trouxe aqui para vocês um exemplo de cada, mais ou menos, para vocês perceberem. Então, por exemplo, ó, das obras de texto, né, eu trouxe um exemplo aqui, que é do Pais 3. Tá? Lá no terceiro ano, por exemplo, nós temos lá na listagem dos textos, das obras textuais, nos avulsos ali, nos outros que eles chamaram lá. Você tem aqui esse artigo chamado Algoritmos Parciais. É um, um, um texto lá da revista Fapes um artigo ali. E aqui nós temos. Uma discussão científica e tal. E aí é interessante fazer a leitura, certo? E entender o que está que se passando aqui e perceber aqui dentro o que, que tem de conteúdo das matérias escolares. Porque aí você fala: opa, se esse artigo está falando de pH o tempo inteiro, então eu sei que eu vou ter que estudar o pH lá na química, nem né? todas as matérias que tiver pH eu vou estudar. Ah, então se nesse artigo aqui está falando sobre. É, termodinâmica, eu já sei que é um sinal que essa obra provavelmente ela a chance de ser cobrada lá em física ou química é maior. Então eu vou estudar isso lá. Então a própria obra vai te falar mais ou menos do que se trata, tá bom? um outro exemplo que eu trago aqui para vocês, ó, é no país um ó, eu trouxe aqui para exemplificar uma obra do país 1, certo? Então aqui, ó, eu tenho uma escultura, aqui é a Nefertiti, tá? Então, uma personalidade, uma figura feminina muito importante, é, além da Cleópatra, né, que é mais popularizada aí, a Nefertiti tem uma importância muito grande é, para a história, para a cultura é, egípcia e ela aparece aqui como obra do Pais do primeiro ano. Então, o pessoal no primeiro ano, na lista de obras de visuais, vai ter essa escultura, assim como tem outras esculturas lá, tem o Discóbulo, o Lançador de Discos, que aí você tem que estudar o material, de que, que é feito, como foi feito, por quê, que, o que significa. tá? Então é nesse sentido. Aí eu trouxe para exemplificar uma outra obra aqui para vocês, que essa aqui é do Pais 2. Lembrando que eu escolhi aleatoriamente só para dar um exemplo, né? é, existem as obras do primeiro ano que são diferentes das obras do segundo, que são diferentes das obras do terceiro. E as obras vão aumentando, a quantidade vai aumentando. Eu já vou falar mais ou menos a quantidade para vocês aqui. Então eu escolhi, por exemplo, nas obras de teatro, a gente tem, por exemplo, lá no segundo ano, a peça do William Shakespeare, Medida por Medida. Então é uma das peças que nós temos. No primeiro ano nós temos duas peças, no segundo e no terceiro, normalmente a gente costuma ter duas peças em cada etapa. Às vezes a gente tinha antigamente uma, mas agora ficou meio que duas em cada etapa. Então você tem duas peças de teatro para estudar, você tem que entender a lógica. Toda a estrutura técnica ali, além de entender é, em qual contexto, e além de estudar um pouco da história do teatro, né? o, a história do teatro para aquela época, para aquela série que você tá, Ou seja, a história do teatro você vai ter um desdobramento na linha do tempo que vai seguir primeiro ano, segundo ano, terceiro ano. Então você tem coisas que no primeiro ano cabe a você saber sobre o teatro, sobre a história do teatro. Mas tem coisas que são mais avançadas que são do segundo, que aí às vezes não cabe mais você. É, aprofundar porque isso vai ser cobrado no segundo ano. Então, é, esse é um exemplo aqui de obras da parte de teatro, da parte de cênicas. Aqui a gente tem uma, um exemplo de música, aqui é do País 2. Eu trouxe aqui Cota não é esmola, da Bia, e aqui é uma música. No primeiro ano você tem música, no segundo e no terceiro, e são muitas músicas, inclusive, às vezes músicas clássicas, música erudita, certo? E músicas mais populares, e aí você tem que... É, investigar, inclusive de maneira diferente, porque cada obra dessa vai ter um olhar diferente. Não há um olhar muito padronizado sobre elas, porque o grupo de obras, por exemplo, que são músicas nacionais, você vai ter um olhar. As músicas mais contemporâneas, você vai ter um olhar. As músicas mais antigas, é, você vai ter um outro olhar. Então, tudo isso influencia, tá? Então, é, cabe ao candidato entender isso e estar preparado para esse estilo de cobrança na prova tá é, E aí eu trouxe como exemplo aqui por exemplo um, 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 por exemplo um terceiro caso que é um caso de filme de documentário que aqui é do país 1 eu trouxe aqui para vocês é um exemplar do país 1 que é o documentário a Rota do escravo a alma da Resistência lá nós temos vários filmes esse é um deles é um pouco menos que uma hora que vai falar um pouco do contexto ali do navio negreiro da vinda ali, é, do, do Dos escravos africanos ali para a, a de certa forma pra, distribuindo ali para a América Latina, para as colônias europeias, né? distribuindo ali. Mas a maioria vem para o Brasil, né? então é mais ou menos nesse contexto. É, então, assim, cabe ao candidato entender que isso é um filme, enxergar que, por exemplo, se é uma obra que está de cara estampado que vai cobrar a história do Brasil, história mundial nesse contexto da escravidão, eu sei que eu vou ter que ter um olhar diferenciado e fazer muitas questões sobre isso, porque se a prova, se essa obra cair na prova, certamente esses assuntos vão aparecer junto com ela, tá? Então as perguntas muitas vezes elas não são necessariamente diretas à obra, lógico que nós teremos, mas às vezes é sobre o contexto, sobre um pouco do que, do, qual é a lógica a parte histórica, ou geográfica, ou matemática da coisa, tá? Então tudo isso é, interfere e influencia, tá? E então aqui eu mostrei para vocês mais ou menos a, a lógica das obras e mais ou menos como estudar, tá? Então é, a primeira coisa que você deve observar normalmente é o contexto histórico, né? O contexto da, de como foi construída aquela obra ali. Se são obras contemporâneas, talvez o contexto histórico não importe tanto mas depende da obra. As mais antigas é que faz muito mais sentido você investigar o contexto histórico. As mais recentes, talvez você acaba tendo que investigar outros detalhes, né? A mensagem que aquilo quer passar, se for uma música, o instrumento musical, a estratégia utilizada, o tipo de instrumento, o ritmo. Então isso é que vai estar tá, muitas vezes atrelado, tá? É no caso das visuais, normalmente o contexto histórico é um olhar que a gente tem que ter, mas a gente vai muito mais além às vezes da técnica, dependendo do autor a gente vai investigar a técnica, vai investigar é o estilo, vai investigar a própria história de vida do artista. Então tudo isso vai estar atrelado e conectar sempre isso e fazer a seguinte pergunta: é isso aqui dialoga esse assunto aqui dialoga com qual matéria que eu estou vendo lá na escola? Com qual tópico de qual disciplina? Aí, quando eu consigo estabelecer essa conexão, eu vou lá na matéria escolar e resolvo bastante questão daquilo, tentando fazer essa conexão. É, a, a listagem de obras, pessoal, ela não aparece assim de maneira bonitinha, organizada, tópico a tópico para você. Em regra, isso não é disponibilizado pelo Sebrae, tá? Vez ou outra ele disponibiliza, às vezes ele disponibiliza, é, mas não é, não é a regra. A única coisa que eles vão disponibilizar é a matriz. Na matriz, esse documento chamado matriz, lá nós teremos essa lista. Tá? Então, quando eles disponibilizam a matriz, lá nós teremos essa lista. Só que essa lista ela vai estar separada lá por objetos de conhecimento. Ela vai estar é, a, distribuída, essas obras vão estar distribuídas lá dentro dessa matriz do primeiro, matriz do segundo, matriz do terceiro. E ali você consegue visualizar o que você vai ter que estudar, mas as obras elas se repetem dentro dos eixos. Então você vai pegar um documento lá grande em que às vezes as obras se repetem. Não vai ser uma lista é, enxuta, tá? Essa lista enxuta, às vezes eles disponibilizam lá no site, mas na maioria das vezes não. Aí alguns sites acabam disponibilizando porque algumas pessoas vão lá na matriz, separam essas obras e montam a lista pra gente, tá? Então indicações aqui que nós temos, para buscar, se você quer buscar a lista de obras da sua etapa do passo, como é que você faz? Bem, eu lógico, vou indicar o meu site, né? Que a gente organiza lá para vocês, mas vocês vão ter outros sites por aí. Então, meu site lá pazunb.com, lá a gente tem aqui para baixo, ó, se você observar, pais 1, 2 e 3, e aqui você tem os subprogramas e clicando aqui você consegue acessar aqui ó, listagem de obras. Aqui em listagem de obras. Você tem a lista prontinha aqui, ó, para você saber o que, que é cobrado no primeiro ano, tá? Então, primeira etapa é primeiro ano. Então, aqui é a lista de obras do primeiro ano, tá? Lembrando que essa lista de obras, ela normalmente dura três ou quatro anos. Então, essa lista de obras, por exemplo, quando sai uma lista de obras em 2020, muitas vezes ela vai ficar até 2023, 2024. Essa mesma lista, para todo mundo que for fazer o primeiro ano, nos próximos três, quatro anos, todo mundo vai fazer a estudar a mesma lista de obras, tá? Aí depois os professores escolhem outras obras, publica a nova lista, aí essa lista vale por mais três, quatro anos, e aí aquelas listas, as obras anteriores, você não estuda mais, estuda a listagem nova, tá? Então, ó, essa é a lista aqui de obras, separada aqui por categoria, né? E aí se você, por exemplo, é, for do segundo ano, então tem aqui, ó, Pais 2. Você vem aqui, Pais 2. Tá, então listagem de obras aí tá aqui ó listagem de obras essas aqui inclusive já estão linkadas a maioria aqui já está linkado ó. é porque o, o próprio sebraspe disponibilizou o um documento já tinha um link eu trouxe para cá com o mesmo link que eles trouxeram eu tenho aqui essas listagens organizadas né que eu, eu gravo lá as aulas do curso online essa listagem ela tá organizada e no primeiro ano vocês vão perceber por exemplo aqui ó tem 12 obras de artes visuais tem mais ou menos aqui, ó, 1 2 3 4 5 6 7 obras de audiovisuais, duas obras de teatro, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 12 músicas para estudar, 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10, textos para estudar, tá? É... aí a gente tem no segundo ano, por exemplo, nós temos 13 obras de música, duas de teatro,

E elas vão aumentando com o passar das etapas, porque cada etapa tem um quantitativo de questões maior do que o anterior na prova. Então, o primeiro ano tem 100 itens, o segundo 110, o terceiro 120. Aqui, por exemplo, ó, no Pais 3, as obras musicais, as músicas, são 17. Então, a gente estava ali falando para trás no primeiro ano de 10, mais ou menos. Aqui nós já temos 17 no terceiro ano. Assim como a parte de visuais também tem umas 17 obras ali teatro são duas também, mas a parte de parte de teatro, né, são duas, mas a parte de texto aqui é enorme. A gente tem mais ou menos umas 40 obras aí, 30, 40, quase 40 obras aí, dando um total ali de mais ou menos 72 obras que nós temos no terceiro ano, tá? Então, dá tempo de estudar. Você que está vendo esse vídeo agora vai começar a estudar para o PASO NB 2020 ainda, que vai acontecer lá em março. Dá tempo de estudar todas elas, com certeza. Você tem que pegar aí umas três por semana, estudar pelo menos umas três por semana. E você que já está de olho no PASO NB 2021, com certeza vale a pena você entrar aqui e já estudar. A listagem vai ser a mesma, é só você buscar a listagem da sua série que você com certeza vai já dar uma avançada no estudo, tá? A matriz que eu falei, ó, se você quer buscar aqui as obras no site do Sebrasp, você vem aqui, ó, no site sebrasp.org.br, vem aqui em acesso universidade, vem aqui em Paz Unb, subprogramas. Clicou em subprogramas, você vai escolher o seu subprograma. Aqui, Paz 1 2020. Quem vai fazer o Paz 1 2020 pertence a esse subprograma. Subprograma é o nome do ciclo que você vai cursar o Paz durante o ensino médio ali, do seu ciclo. Então, é quem começa aqui o ensino médio, né, quem começou o ensino médio em 2020 terminando em 2022, então tá aqui ó, aí aqui você quando abre, você tem aqui ó, matriz de objeto de avaliação, isso aqui é a matriz com a lista de obras, então você consegue abrir esse documento e aqui ele vai trazer quais obras são cobradas, separadas aqui por objeto de conhecimento e por temática também né, então aqui ele vai colocar de maneira destacada, ó. tá grifado aqui ó, que dentro dessa temática nós temos aqui do primeiro ano Apologia de Sócrates, Carta Amaneceu e a peça Advogada que Viu Deus. Então, é nesse objeto de conhecimento 1, um, é, eles sinalizam aqui a possibilidade de cobrança dessas três obras, mas eles trazem mais obras aqui. Ó. Traz Oração Desesperada, artigo 5 e por aí vai. Ele traz as outras também. Então, é um texto corrido em que ele vai falando e vai falando mais ou menos, conectando quais estão próximas de quais. Então é muito importante a leitura, igual eu falei na live outro dia, é importante a leitura desse documento aqui, porque ele vai te dar o um norte de como essas obras se conectam e quais temáticas estão envolvidas ali com elas, tá? Então é mais ou menos por aqui, certo? Então é nesse sentido aqui que você vai fazer a leitura aqui das obras, você vai encontrar as obras é aqui. Então é aqui que você vai pegar essas obras para estudar e a partir daqui investigando essas obras, você vai então é, começar o seu estudo. Aí você pega o tema da obra, pesquisa na internet, a, no, no site aqui já tem, tendo o link, você já abre aqui a obra. Ó, eu cliquei aqui já vai abrir o YouTube, já é o vídeo que eles eles mesmos sinalizaram que eles querem. Abri o vídeo aqui, eu assisto, né? E pesquiso o máximo de coisas que eu encontrar sobre ela. Pronto, faço meu registro, meu resumo e é isso. Se for no estudo individual, se for lá no estudo nosso, no nosso curso completo Aí ah, a gente já tem o um material lá para vocês, em PDF e as videoaulas, explicando tudo, cada obra para vocês. Então, essa é a lógica de estudo do Paz UNB em relação às obras que muita gente vem me perguntando, e eu acho que é importante sempre a gente resgatar essas informações. Então, é mais ou menos assim: a lógica das obras, o que, que são as obras e como estudá-las e onde encontrá-las. Então, essa foi a proposta desse vídeo aqui então agradeço vocês aí que ficaram comigo até o final um grande abraço a todos vocês e até mais